Fala, meu povo! Vocês estão bem? Por aqui, tudo na paz de Jesus. Para quem não me conhece, eu sou Nadia Araújo. Aqui nesse espaço virtual, trocamos umas ideias sobre relacionamento amoroso virtual. Nosso foco é lá no Egitão. Paralelo a isso, fazemos outras coisas, falamos de outras questões, de outras áreas da vida. E você pode participar aqui deste canal enviando o teu relato de vida para um desses endereços aqui. Não se preocupe que ninguém vai saber a sua identidade, ela é totalmente preservada. E aos novatos aqui, não esqueçam, por favor, de ir lá na página principal do canal, ativar o sininho das notificações, se inscrever, comentar, curtir, compartilhar, fazer toda aquela zoada que você já conhece. Para quê mesmo? Para que o YouTube acorde para cuspir e envie para vocês tudo que ocorre por aqui. Beleza? Bom, hoje a gente vai para uma notícia que foi indicação de Vanessa Rodrigues. Beijão para ti, Vanessa. Minha gente, vocês já agradeceram por fazer parte do Brasil? Já? Já agradeceram porque vocês, porque nós somos brasileiros, né? Apesar de todos os problemas que existem aqui, porque assim, né, o Brasil não é o paraíso, tá longe, mas bem longe de ser o paraíso. Mas quando a gente compara o Brasil a outras culturas, a gente vê que a gente é feliz e não sabe. Pois é. Essa notícia aqui que Vanessa mandou é uma prova disso, certo? Vamos para a Índia, tá? O moído babado ocorreu na Índia. Um casal, tá? Foi processado. Agora, imagina quem foi que processou o casal. Os pais do rapaz, tá? Os pais do rapaz processaram o casal. Aí tu pensa assim, eita, eu acho que o casal roubou os pais, né? Pode ter sido. Ah, os pais processaram o rapaz. Por que será que processaram? Ah, será que processaram porque o rapaz fez algum mal aos pais, né? Na nossa cabecinha brasileira, a gente pensa isso. Não. Vocês sabem qual foi o mal que o casal fez, que o filho fez, né? O filho com a esposa fez para que levasse os pais a processá-los. Os filhos simplesmente não querem ter filhos. Pronto. Tá? O casal lá decidiu que não querem ter filhos. Só que aí os pais do rapaz querem ter netos. Então obrigando o casal a ter netos. Ou vocês têm netos ou vou processar. Acabou. Pronto. Fim de papo. Certo? Vai ter filho não? Beleza. Vocês vão ter... Ah, minha gente, vão ter que me pagar 615 mil euros. Euros. Menino, multiplique isso aí por R$ 5 e alguma coisa. Falar nisso, vocês viram que o euro tá o mesmo valor do dólar. Minha gente, não tá se acabando. Multiplique isso aí por 5 e pouco. E calcula o negócio. Calcula o prejuízo. Vai vendo. Um casal do estado de, provavelmente, eu vou falar isso aqui errado, tá? Porque eu não sei falar o idioma da Índia, mas Uttarakhand, ou Uttarakhand, alguma coisa desse tipo. No norte da Índia, está processar o filho único, tá? Seu filho único e a mulher, por ainda não lhe terem dado nenhum neto, após 6 anos de casamento. Se nada mudar no prazo de um ano, exigem o pagamento de uma indenização de 50 milhões de rúpias, equivalente a 615 mil euros. Multiplique isso aí por R$ 5 e alguma coisa, que vocês vão ver o quanto que equivale isso aí em reais. É muito dígito. Os pais, Sanjeev Sadhana Prasad Sinha, justificam a sua decisão com os gastos na educação do filho, principalmente o curso de piloto lá nos Estados Unidos. E só o curso de piloto foi um valor de 3 milhões e 500 mil rúpias, tá? Que isso é equivalente a 40 mil euros, certo? Em reais, dá mais de 200 mil reais. E aí o casal lá fala: nós queremos um neto ou uma neta dentro de um ano, ou então uma compensação.
Pois eu gastei as poupanças de uma vida na educação do meu filho, argumenta o pai. E o pai tem 61 anos. Agora me diz uma coisa, o que é que tem a ver de porque o pai gastou 40 mil euros em um curso de piloto lá nos Estados Unidos e gastou tal, o que é que tem a ver isso no sentido do filho ter que dar um neto ou uma neta para o casal? Alguém me explica, porque minha cabecinha brasileira não assimila, sabe? Não cabe na minha régua, não. Aí os pais do rapaz ainda acrescentam que sustentaram o filho durante mais de 2 anos depois da sua formação como piloto e do seu regresso ao país. Sim, mas tipo assim, qual que é o problema disso, né? Porque assim, o rapaz fez o curso de piloto lá nos Estados Unidos, mas isso não era garantia que ele iria voltar trabalhando na maior empresa aérea, não. Então, assim, como pais, os pais tinham que sustentá-lo até que o cara pudesse se virar, né? Isso aí, problema dos pais. O rapaz não podia virar o mundo, não. Os pais têm sim obrigação com os filhos, né? Entre os outros gastos declarados estão quase 80 mil euros por um carro, o casamento num hotel de 5 estrelas e a lua de mel na Tailândia. Pelo que a gente observa aqui, os pais do rapaz parece que é bom de bolso, né? Aí eu fico pensando assim, o rapaz deve ter ficado tão feliz, né? Poxa, papai pagou pra mim, olha, papai me deu um carro de 80 mil euros. Mas menina, deve ter sido um carrão, hein? Papai me deu um carro de 80 mil euros, menino, casamento, ó, respeita, dá licença. Aliás, cadê? O casamento foi no hotel de 5 estrelas. Você imaginou o rapaz chegando pros amigos, ó, vou casar, tá? Ó, ganhei um carro, papai me deu um carro, o carro foi 80 mil euros, sei lá quantas rúpias. Vou casar, tá? O meu casamento vai ser naquele hotel lá de 5 estrelas, dá licença, respeita. Menina, e a lua de mel? Tailândia, meu filho. Passar lua de mel aqui na Índia? Na Tailândia. Já imaginou a noiva toda felizinha falando para as amigas? Amiga, vou casar, minha menina, peguei um partidaço. Os meus sogros já deram um carro de 80 mil euros, tá? Respeito, tá jogando. 80 mil euros. O casamento, minha filha, hotel 5 estrelas. Dá licença, respeita. E a Tailândia, meu filho, partidaço, morra até inveja. É, ela não sabia, né? Eles não sabiam que o preço por tudo isso seria tão caro. No total, os gastos afiguram-se em metade do valor agora pedido, mais de 310 mil euros. Não, e aí vem a justificativa do pai e a mãe do rapaz. Nós matamos os nossos sonhos para o criar. E por acaso alguém botou a faca no pescoço deles dois para que eles deixassem os sonhos dele para criar o filho? Não, né? Ninguém botou a faca no pescoço para ter filho porque quis. Suspira o casal, citado por jornais locais. Para este, não ter netos coloca-os mais vulneráveis a provocações da sociedade. É uma tortura mental, conclui a mãe. A mãe tem 57 anos, o pai 61. E a mãe, 57 anos. Aí vem o advogado do casal, que está recorrendo a toda essa novela aqui, para justificar o processo em tribunal, falando em crueldade mental. Não, meu gente, é o advogado dos pais do rapaz, devolve, não é o advogado dos filhos, não. O advogado do casal, dos pais do rapaz. Recorre aos mesmos argumentos para justificar o processo em tribunal, falando em crueldade mental e que os pais estão com o coração destroçado com a ideia de morrerem sem conhecer o neto. Agora, que lei do cão é essa? Beneficia os pais, né? Porque pelo que eu tô vendo aqui, vai ser fácil os pais ganhar essa parada. Aí beneficia os pais porque não. Tá negando o neto. Eles têm que ter neto. Porque é uma crueldade mental negar o neto ao pai. O pai que pagou tudo pro seu filho,
né? O pai que deu uma condição boa para o filho crescer na vida e agora o filho não quer dar um neto, isso é um absurdo. Sim, mas será assim que não reconhecem a crueldade mental que estão fazendo com o casal, não? E tipo assim, eles não querem ter filho, não querem, eles querem investir em outra coisa, qual o problema? Mas lá está, né? Eu estou analisando com minha mente brasileira. Por isso que eu falei no começo, já agradeceu porque vocês, porque nós somos brasileiros? Porque apesar dos pesares, temos uma liberdade aqui que quando a gente compara a outros países, a gente vê que o buraco lá é do pré-sal para baixo. E eu lendo isso aqui, eu me lembrei dos meus tempos lá do Egito. Quem é novo por aqui, eu fui casada com um egípcio, lá em 2000, e conheci a praga egípcia em 2006, casei em 2007. E aí, quando eu cheguei lá, que eu acho que a tinta que eu assinei minha sentença de morte, leia-se contrato de casamento, ainda tava molhadinha, acho que não tinha nem secado a tinta ainda da assinatura da sentença de morte lá. E a mãe da praga egípcia já perguntou: vocês vão ter filho quando? Eu olhei pra cara dela assim, eu digo: minha gente, mas até aqui no Egito sogra é sogra? Filho, que filho, minha filha, que filho, que mal casei, eu não sei nem onde é que eu tô, quem eu sou. Alguém pegou a placa do carro? Minha gente, mas a mulher fez uma novela, tá? Ela só não me processou, mas ela fez uma novela semelhante à novela desses indianos aqui. Meu Deus, eu estou ficando velha e eu não vou ver o neto do meu filho, meu único filho. Que ela tem um filho, tem a praia egípcia, que eu me casei, e tem uma filha. Ela já tinha neto, duas netas da filha, mas dele, o filho, não tinha neto nenhum. E vocês sabem que lá nas Arábias e afins, o homem tem, né, tem mais valor. Então, assim, para ela, era um valor imensurável ter um neto vindo do filho. Não importava se ela já tivesse duas netas da filha. O que importava era ter neto do filho. E aí, quando eu falei que eu não pretendia ter filho nem tão cedo, mas a mulher montou num palco, sabe? Mas ela montou um palco em um show em HD, 3D. Aí eu disse a ela: fia, acorda pra cuspir, desarma o palco, que Xuxa não vai dar show hoje não, tá? Tem show da Xuxa hoje não. Eu não vou ter filho agora, porque eu acabei de casar. Eu acabei de casar. Eu não sei o futuro. Eu não sei se eu vou ficar aqui no Egito, lá no Brasil, não sei. Eu não trabalho. Ele tá, aqui no Egito ele trabalha. O emprego é ruim, o salário é ruim. Se for lá pro Brasil, como é que vai ser? Aí eu vou inventar tá menino no mundo neste cenário? Eu tenho juízo. Ah, minha gente, eu não faço nem ideia do que foi que ela falou de mim, porque ela falou em árabe e meu árabe ainda é muito básico e ele não traduziu para mim. Eu acho que ela me chamou de linda, né? A ponto dele não querer nem dizer o que foi que ela tinha falado de mim, mas ela deve ter me excomungado, né? Porque tinha que ter filhos. Mas ainda bem que eu não nasci no Egito, eu não tenho que dar, eu não tinha que seguir as regras dela e sim, escapei. Bom, é isso que temos para hoje, tá? E mais uma vez, minha gratidão a Deus por ter nascido no Brasil, apesar dos pesares. Vanessa, obrigadaço pela indicação. Se você também tem alguma indicação de notícia que tenha a ver com esse mundo aqui, manda para cá, tá? E vamos para os comentários. Quero saber a opinião de vocês. Nos vemos lá e no próximo vídeo. Tchau, tchau.